Fala galerinha, beleza? Bom, esse aqui é um replay mais for fun do que qualquer outra coisa. Isso aqui é um jogo que eu tava brincando com meu amigo aqui, nosso também telespectador, meu querido Hasseu DM, o André. A gente tava tirando um sarro aí na Battle.net esses dias, e a gente tava brincando aqui, fazendo um treinamento básico, e acabou que aconteceu uma situação um pouco inusitada e eu vou acelerar o replay para mostrar para vocês a situação em particular em que isso aconteceu. Em breve eu vou comentar para vocês alguns replays bastante interessantes que meu amigo Lombrastic me passou e também alguns replays de jogos dos jogadores do meu clã, o Imba. E bastante interessante também, jogadores de excelente nível aí, muito legal. Jogos inclusive, alguns interclã, um pequeno amistoso aí que houve entre o Mirai Zeg e o Greatman, se eu não me engano. Em breve vai ter a narração aí no canal para vocês acompanharem com a gente. Enquanto isso, né, vamos acompanhando o nosso combate. Um plau plau, tal, vou lá, pego um pouquinho a expansão do André. Mas o mais importante tá pra vir logo mais, hein? Deixa eu reduzir um pouquinho, que tá caindo muito a taxa de quadros de captura aqui. Fica realmente muito lento. Deixar em vezes 4 aqui, dar umas aceleradinhas. Em breve vai aparecer aqui mais alguns quartéis, tal. Lembrando que o nosso vídeo surpresa ainda está rolando. E não se esqueça da nossa promoção Traga um Amigo. Promoção Traga um Amigo que vai haver distribuição de, se eu não me engano, 8 Guest Passes, né, passes de visitante para o StarCraft 2. Olha só, já já vai acontecer. Para o StarCraft 2 na edição latino-americana. Para quem for sorteado, para isso você basta estar inscrito no canal e preencher um pequeno questionário. Atenção, observem. Olha só que coisa de louco. Pronto. Olha só que legal. Vocês nunca viram um estaleiro sideral com caixotão embaixo, né? O meu tem caixotão embaixo. Eu duvido que vocês façam um estaleiro sideral tão legal quanto o meu. Muito bacana, né? Então é basicamente isso só que eu queria mostrar pra vocês nesse replay. E é isso aí. Então, traga um amigo. Traga um amigo e traga um amigo. Traga um amigo e traga e faça seu amigo dar uma ideia pra gente, que a gente vai começar agora um show ao vivo, em breve, no live stream, que eu já passei o endereço no outro vídeo pra vocês, livestream.com/sc2pedroca. A gente deve começar um show ao vivo em breve. E assim que for sorteado os passes de visitante, eu vou apurar o que for apurado também nos questionários, como informações de vocês aí, das preferências e possibilidades de vocês, pra gente poder fazer um show com tanta abrangência quanto possível e ao mesmo tempo ser o mais agradável também possível, dentro do que me for possível em termos de agenda, né? É isso aí. Então contemplem aí o grande e onipotente estaleiro sideral. Eu mais pra frente coloco ele para dar uma girada, mas acho que eu não vou fazer isso já. Bastante legal aí o grande Hasseu ficando chocado com o caixotão. Eu achei que era um bug na minha placa de som, mas é só isso. Beleza? Então ficou. Tô saindo por enquanto, mas em breve eu tô de volta.